Botar essas roupas aqui pra bater. Aquele marido meu, não sei não, bicho. Não sabe botar roupa pra bater. Vixe Maria, meu Deus. Tá com problema, será? Sangue. Oxi. Será que é na máquina? É aqui. Deixa eu ver aqui. Rapaz. Eu vou botar só essa vez. Se não der certo, eu vou desistir dessas roupas. Oxi. Agora pronto. Eu vou só essa agora.